Olá, crianças! Eu sou a professora Ana Teles, sou da Divisão de Educação Infantil da CEMED Manaus e estou hoje aqui no quadro Eba! Vamos brincar? Poxa, crianças, eu estou tão preocupada. Eu não consigo mais ver as árvores. As árvores estão sumindo. Vocês já perceberam isso? Que as árvores estão sumindo. Você tem árvore no seu quintal? Eu não tenho, não. Só tenho um pouquinho. E quando a gente vai respirar, às vezes a gente nem consegue respirar direito. Vocês já perceberam isso? Ai, eu acho que eu vou precisar de ajuda. Sabia? Eu vou precisar de ajuda e eu já sei quem eu vou chamar. Eu vou me concentrar para chamar essa pessoa que é um super-herói. Será que vocês conhecem ele? Ele usa uma capa vermelha. Essa capa, ela se comunica com eles. Vocês sabiam disso? Eu vou me concentrar para chamar. Crianças, olhem só o Doutor Estranho. Eu pensei nele e ele veio. Obrigado, professora Ana, pelo convite. Acabei de chegar de outra dimensão. Olá, crianças. Vocês desejam o quê? O que se passa? Ai, eu estou muito preocupada com o nosso planeta. O senhor viu que as árvores estão sumindo? Realmente? Também não consigo enxergar nenhuma árvore. Ai, e o que será que está acontecendo, crianças? O senhor pode nos ajudar, Doutor Estranho? Posso, seguramente posso ajudá-los. E de que maneira o senhor vai fazer isso? Nós vamos fazer, primeiramente, aprender a manipular o tempo. E como é que a gente faz isso? Ó, a joia do tempo. Posição, um pé adiante, outro atrás. Respira fundo. Subiu. Círculo grande. Círculo menor. Juntou as mãos. Gira para um lado. Gira para outro. Recua e empurra. Essa é a manipulação do poder do tempo. Ai, então a gente pode voltar no tempo? Podemos voltar no tempo. Ai, vocês querem voltar no tempo, crianças? Vamos lá voltar no tempo com o Doutor Estranho? Vamos lá. Uniu as mãos. Girou. Isso. Ó, segura aí, professora. Viu que tem outras árvores aparecendo. Apareceu árvores. Olha! Voltou pro outro lado. Agora... agora acabaram-se as árvores. Ai! Na nossa imaginação é assim que vamos tratar a falta de árvores. Ai! Como é triste um planeta sem árvores! Sim, não podemos ter um planeta sem árvores. As árvores são importantes para nós. Ó, a respiração. Elas purificam o nosso ar. Elas também nos alimentam. E elas também são a casa dos passarinhos, dos macacos, do bicho preguiça e tantos outros. Mas chega de conversa e vamos fazer a brincadeira de voltar no tempo para salvar este planeta que está quase extinto de árvores. Ai, então a gente vai fazer uma brincadeira legal. Vamos! E agora? E sabe qual é? Ele vai fazer uma árvore voltar à vida. Exatamente! Vamos lá! Doutor Estranho, o senhor pode me ajudar a fazer a minha árvore voltar à vida? Posso! E vocês, crianças, podem me ajudar? A gente vai fazer dessa maneira. Vamos unir as mãos e manipular o tempo. Vai e vem. Mas eu vou mostrar para vocês bem de pertinho como é que faz esta mágica. Para realizar esta mágica, você vai precisar de uma folha de papel em branco dobrada ao meio. Na parte de dentro, você desenha uma árvore linda, toda colorida, com flores, frutos e pássaros do jeito que você imaginar. E na parte de fora você desenha um tronco somente. E o segredo é o seguinte: um pouco de água em um prato. E vai acontecer agora a nossa mágica. Do lado de dentro, a sua árvore completa do jeito que você quiser. E fora, aqui ó, só o tronco. Suavemente você vai soltar no prato com água e a mágica vai acontecer.
Agora que você aprendeu a atividade, você faz em casa e manda pra gente. Crianças, estamos chegando ao final da nossa atividade e para homenagear todas as árvores do planeta, eu vou trazer um amigo meu que eu penso que vocês conhecem. Ele está em outra dimensão. Ele é um dos guardiões da galáxia e homenageia todas as árvores. Vamos lá? Ele vai chegar, Tá chegando. Muito bem. Eu sou Groot. Eu sabia, vocês não conheciam ele? Tudo bem, Groot? Eu sou Groot. Groot, você vai nos ajudar a defender todas as árvores? Eu sou Groot. Então, esperamos que vocês tenham gostado da nossa atividade. Realizem e mande para nós. E até o próximo. Eba! Vamos brincar? Eu sou Groot.